Uma dica aqui, galera, para quem quer fazer um chapisco aí de colher. Tem gente que faz com aquelas vassouras, né? Mela tudo, chaprisca tudo. Eu prefiro fazer com a desempenadeira e uma colher. O segredo aqui da chapriscada tá na pegada da massa. Você vai pegar com essa parte aqui da colher, ó. Dividir o meio dela mais ou menos. E pegar com essa bandinha aqui, ó. Olha como é que fica a massa. Aí aqui é só jogar, quando você joga, ó. Quando você joga, que solta, ela já vai por conta, ó. Ó, tá vendo, ó? Olha. Você botou a massa pra ela ficar planinha na colher, pode jogar, assim. O segredo de um bom chaprisco tá na pegada da massa. Ela tem que ser molinha para você, quando jogar, ela já soltar da colher. Essa medida aqui eu tô botando 3 carrinhos desse aqui de areia e um saco de cimento.
Eu bebo água numa concha, eu não apanho massa com enxada. Pronto, galera. Chaprisca é basicamente isso. Eu usei aqui 3 carrinhos de areia e um saco de cimento. A areia aqui é grossa. Eu prestei bastante atenção aqui para tapar todo o buraquinho, porque aqui a chuva vem de lá, em época de inverno. Aí bate toda aqui. Aí a água que bater aqui já escorre e não desmancha o reboco que foi feito antes. Eu fiz ele com gesso, não desmancha. Esse chapisco que eu estou fazendo aqui é só para dar uma sustentação, tanto no reboco que foi feito de barra e gesso, como no outro que vai vir por cima aqui, que eu vou, quando chegar a areia, o barro branco ali que eu fiz o pedido, aí eu vou rebocar ela todinha por fora para finalizar, para ela ficar resistente mesmo. Por enquanto só o chaprisco aqui já dá uma ajuda, né? E fica mais, ajuda mais a segurar o outro reboco que vai vir.
Eu vou encerrar o vídeo, galera. Quero deixar um abraço aí para vocês que é inscrito no canal. Um abraço aí especial pro pessoal de Conceição, Francisco, né? Tem Francisco que trabalha com a gente aqui, é amigo da gente, tá sempre curtindo aí, participando, viu? Quero deixar um abraço aí para vocês, pra família dele também. E dizer que é isso aqui, galera. Uma casa é igual um ser humano. Você, às vezes, um ser humano só precisa de uma reforminha, de uma ajeitadinha, né? De uns cuidados. Você vê que a casinha vem aí, ó, não queria nem mexer nela. E agora tá me dando coragem e vontade de deixar ela prontinha, bonitinha, pintadinha. E é isso aí, viu? Eu quero deixar essa reflexãozinha para vocês aí. Cuide dos parentes, cuide de quem vocês amam, cuide das pessoas. As pessoas só precisam mesmo de um empurrãozinho, de um ajeitadinho. Ajeitou, como é que tá aí? Já ganha vida nova. Aí o tempo é quem vai dizer quanto dia ela ainda vai durar. Viu? Fui.